Fala pessoal, tô aqui com esse Fox 2013 1.6 completíssimo, carro bem conservado, dois pneus na traseira muito bons, os da dianteira são meia vida, calotas pintadas originais, sensor de ré, o carro já tá filmado com cara de chuva, cor dispensa qualquer comentário, muito bonito, carro muito novo. Detalhe mínimo do carro é o para-choque dianteiro aqui, ó. Detalhezinho muito pequeno que dá para ser recuperado, não precisa nem trocar, coisa pequena mesmo. Então tô fazendo esse vídeo para apresentar esse carro para vocês. 124 mil quilômetros, som original, controle de som no volante, estofamento impecável, vidro nas quatro portas, retrovisor elétrico. O carro é muito conservado. Quem tiver interesse, chama nossos vendedores aí que eles vão passar mais informações.